Agora tá gravando. Tá gravando e não foi gravando. Sorte é chuva. Tá? Sinal da natureza para chuva. Tá? Quando sabia de dia, sabia gosta de cantar, eles não gostam de dia. Se é de manhãzinha que eles cantam por causa de predadores. Tá? Eles sempre cantam de 5h30 para 6 horas, no máximo 6h30. Estão chamando uns aos outros normalmente. Mas se você ver um sabiá de dia cantando bem mesmo, caramba, o que sabiá quer? Tem países que o sabiá é um animal sagrado. Tá? Então quando o sabiá está cantando de dia e está chamando o outro, é sinal de chuva. Quando o embuar, aquele que tem bastante perna, embuar, aquele que se enrola, tem bastante perninha, se você vê ele chegar na tua porta, tá? É sinal de sorte, sinal de chuva. Ele está procurando abrigo. Tá? Tem uma ranzinha na mata, ela é verde, né? Agora esqueci o nome dele. Ela é verde, mas ela começa a dar aquela rajada ali. É uma ranzinha tipo que fica assim no telhado, mas na mata é melhor se pegar o sinal. Aí ela começou a cantar outro sinal de chuva. A formiga carregando os filhotes nas costas, sinal de chuva também. Tá? Sinal de muita chuva. Os macacos bugio, tá? Quando está reunindo a família, isso normalmente não é chuva. Depois que ele reúne e falta um ou falta dois, ele fica cantando, chamando, porque está avisando que vem chuva. E aqui em Louveira tem muito desses macacos. E vários sinais, né, da natureza. Chuva é chuva. Chuva quem manda é o Criador de todas as coisas, o Ser Supremo. Tá? Ele vai tirar daquele telhadinho e chuva que é uma benção. Tá? Chuva pra caramba. Tá? E não tem hora pra parar. Começou ontem. Tá? Eu avisei, vai chover. É bom você se proteger, né? Daqui está indo para São Paulo. Né? A chuva vai para São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Espírito Santo. Todo lugar vai chover. Porque os tempos mudaram. Muita toxicidade no ar. Mudaram os tempos. Tá? Mas é normal. O que tem de menor, diminuir mais os gás tóxicos que vai para o cosmos, ou plantar árvore, né? Plantando árvore sempre é bom, porque a árvore ela puxa um pouco do gás tóxico ali pro ar. Pessoal, gratidão, muito grato por essa mensagem que eu ouvi. Abençoada por Deus de ação, Efésios 4, Efésios 3, eleito por Deus desde antes para todo mundo. Salve o Criador de todas as coisas, tá? Como eu já falei, eu não sirvo a Ele em nada, eu tenho a minha gratidão por Ele, tá? Por Ele me colocar nessa terra aqui. E aos Espíritos também, ao serem encantados, o povo cigano, a Santa Saracari, esse povo aí, tudo bem, que não faz mal para ninguém. Jesus falou assim, ó, tenha medo dos vivos, não dos mortos. Os pessoal estão tendo medo dos mortos e os vivos esqueceram essa palavra. Isso é bíblico. Tá? Gratidão, ó. É chuva de prata. Chuva de prata que cai sem parar. Gal Costa. Chuva de prata. Chuva é o renascimento. Tá? Começa a renascer. Não seja escravo de ninguém. Não fique debaixo de rudimento. De rudimento só te atrapalha, tá? A vida toda. Gratidão e até o próximo vídeo. E o Criador de todas as coisas, por Allan Kardec, a consciência suprema, o Ser Supremo, seja engrandecido
seu nome. Gratidão sempre.